Introdução ao Antigo Testamento, por Jason DeRoche. O Antigo Testamento era a única Bíblia de Jesus, que agora é o 75% inicial das Escrituras cristãs. Os pais da Igreja Primitiva o designaram como Testamento, do latim Testamento, que significa aliança, porque eles viam corretamente o todo como revelação deste convênio. Eles acreditavam que tudo aquilo era a palavra de Deus, que ele falou na história para gerar, para guiar seu relacionamento eleito com seu povo. O Antigo Testamento apresenta 5 grandes alianças e molda um enredo narrativo: Adâmico-Noé, Abraâmico, Mosaico, Davídico e o Novo. Os pais da Igreja chamaram todo o Antigo Testamento de Antigo, porque muito de seu conteúdo diz respeito à Antiga Aliança Mosaica, que a Nova Aliança em Cristo substituiu. Data e diversidade do Antigo Testamento. Por seu espírito e por um período de 1000 anos, entre 1446 a 500 a.C., o Senhor guiou muitos profetas, geralmente escrevendo em hebraico, a se tornarem conhecidos em sua vontade ao seu povo. Embora esses profetas, soberanos, sábios e cantores usassem uma variedade de gêneros para se comunicar, o Antigo Testamento proclama uma mensagem unificada e um propósito que testemunham a mão orientadora do Autor Supremo, o cânon do Antigo Testamento. Tanto histórica quanto teologicamente, o conceito de aliança está intimamente correlacionado com o do cânon, a coleção autorizada de livros sagrados da Igreja. A noção de cânone está associada à palavra escrita autorizada de um senhor da aliança. Os destinatários reconheceram, em vez de decidir, o status canônico dos textos bíblicos à luz de sua fonte. Porque a Bíblia é, por natureza, a palavra de Deus, ela é canônica, isto é, autoritativa, possui autoridade. Referências bíblicas de Isaías 8:20 e 2 Timóteo 3:16. E a sua autoridade implica ainda que, número 1, que ela é clara e suficiente para nos apontar para os propósitos imparáveis e abrangentes do reino de Deus em Cristo, 1 Coríntios 2:14 e 2 Pedro 3:16. E 2, que é necessário para gerar um relacionamento com Deus. Confira Salmo 119, 59, verso 93, Mateus 4, 4, João 17, 17 e 1 Pedro 1, 23. 3, que é suficiente para produzi-lo, este relacionamento com Deus. Confira Salmo 119, 1, 2 Pedro 3, perdão, 2 Timóteo 3, 15 a 17. A Igreja não aplicou o termo cânone às Escrituras até o século IV d.C., mas o conceito existia pelo menos desde Moisés. Isso pode ser visto em Êxodo 24, 4, 7, Deuteronômio 4, 2 e também no capítulo 31, no verso 24 a 26, também de Deuteronômio. Ela continua através da história de Israel, por exemplo, Josué 1, 7, 8, 2 Reis 14, 6, Malaquias 4, 4 e também no tempo do Novo Testamento, como está em Mateus 5, 17 e 19, capítulo 7, verso 12 e João 10, de 33 a 36. Nos períodos intertestamentários e no Novo Testamento, o que hoje chamamos de Bíblia Hebraica, Antigo Testamento, os judeus falavam em usar títulos como as Escrituras, a Lei e os Profetas, ou a Lei de Moisés, os Profetas e os Salmos. Todos eles, aparentemente, citam o mesmo corpus canônico, ou seja, o conjunto de livros. Algumas dessas designações ocorreram séculos antes do Novo Testamento. Por exemplo, o Pergaminho do Mar Morto, que é datado de cerca de 150 a.C. E sua presença revela uma alta consciência canônica que estava ligada, de alguma forma, à estrutura. Ou seja, os antigos associavam o conceito canônico tanto a um corpo autoritativo e normativo de literatura, que é o cânone como regra, mas também aos limites e moldes desse material, que é o
cânone como lícita. Vejamos então a ordem do Antigo Testamento. 39 livros moldam o Antigo Testamento protestante, que é estruturado por cronologia e gênero no Pentateuco, história, poesia, sabedoria e profecia. Historicamente, essa ordem provavelmente remonta à Vulgata Latina de Jerônimo, final do século IV d.C., que provavelmente seguiu a apresentação em alguns livros encadernados conhecidos, ou seja, códices do Antigo Testamento grego, ou seja, a Septuaginta. A divisão desses livros se dava na seguinte ordem: Pentateuco, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Livros históricos: Josué, Reis, Rute 1 e 2, Samuel 1 e 2, 1ª e 2ª Crônicas, Esdras, Neemias e Esther. Os livros poéticos ou de sabedoria, sendo Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes e o Cânticos dos Cânticos. E os livros proféticos dos profetas, sendo Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias e Malaquias. Então, a Bíblia judaica de Jesus era idêntica em conteúdo com o nosso Antigo Testamento, em português, mas consistia de 24 livros que foram divididos e organizados de forma diferente. Especificamente, a Bíblia hebraica de Jesus e dos apóstolos tinha uma estrutura de três partes, que incluía Salmos como o maior e primeiro livro principal da terceira divisão, com Rute aparentemente servindo como um prefácio deste. A declaração de Jesus após sua ressurreição dá suporte bíblico para essa estrutura, pois ele parece usar Salmos como o título de toda a terceira divisão. Veja o que Cristo disse em Lucas 24, verso 44. Tudo que está escrito a meu respeito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos deve ser cumprido. Além disso, os dados bíblicos sugerem que a Bíblia da igreja mais antiga começou com Gênesis e terminou com Crônicas. Quando Jesus uma vez confrontou os fariseus, falou do martírio dos profetas do Antigo Testamento, do sangue de Abel ao sangue de Zacarias, Lucas 11, 51 e Mateus 23, 35. Jesus parece ter falado canonicamente ao mencionar o primeiro e o último mártir na estrutura literária de sua Bíblia. Assim como Gênesis registra o assassinato de Abel, em Gênesis 4, 2, 8, o final de Crônicas destaca um certo Zacarias, que foi morto na corte do templo durante o reinado de Joás, 2 Crônicas 24, verso 20 e 21. Conhecemos duas listas canônicas judaicas da época de Jesus, a primeira do historiador Josefo e datada entre 94 a 117 d.C. E o segundo, de uma antiga peça rabínica de lei oral, isto é, um baraita, de um grupo de estudiosos judaicos judeus conhecidos como Tanaim, que viveram durante os dois primeiros séculos d.C. e cuja obra foi posteriormente incluída no Talmud babilônico, chamado de Baba Batra. A presença de ambas as listas identifica que a profecia escrita havia cessado temporariamente, depois de Malaquias. E que muito antes da era do Novo Testamento, talvez chegando até Esdras, o que chamamos de Antigo Testamento já era uma norma canônica fixa. Apenas a segunda dessas listas se alinha com as evidências bíblicas e testifica o cânone padronizado, preservado no templo. Este documento judaico, a Baba Batra, designa as três divisões principais, sendo a lei, os profetas e os escritos. Cronologia, gênero, teologia e arte literária parecem ter influenciado este arranjo. A lei, os antigos profetas e os últimos escritos fornecem uma história narrativa da redenção e enquadram livros de comentários não narrativos. Esses últimos incluem os últimos profetas e escritos antigos, e estes explicam, interpretam e guiam nossa leitura na narrativa. Uma série de diferenças são aparentes a partir da ordem inglesa conhecida, bem como da nossa versão em português. Essa lista judaica tem os principais profetas fora da ordem cronológica, ou seja, não Isaías, Jeremias e Ezequiel,
faz de Ruth um prefácio dos Salmos, separando-a, assim, de seu contexto temporal após os juízes, trata Daniel não apenas não entre os profetas, mas como um livro narrativo à frente dos últimos escritos, e coloca Crônicas e Esdras e Neemias em ordem cronológica inversa, destacando assim a esperança de Crônicas no reino messiânico. A narrativa histórica progride de Gênesis a Reis, faz uma pausa de Jeremias a Lamentações, e em seguida retoma de Daniel a Esdras e Neemias. As Crônicas então relembram a história de Adão, ao decreto de Ciro, de que Israel pode retornar à terra e, com isso, acende a esperança do rei servo messiânico, vindouro, a quem Isaías disse que reconciliaria os povos com Deus depois que Ciro devolvesse os israelitas à terra. Isso está em Isaías 49, 6, capítulo 53, 11, e 44, de 28 a 40, e 45. Quando os comentários, ou o comentário, os últimos profetas estruturam os quatro livros do maior para o menor, e os primeiros escritos seguem o mesmo padrão, exceto Ruth, que prefacia Salmos, e o mais longo, Lamentações, segue Cânticos dos Cânticos. A primeira mudança coloca Ruth no contexto de esperança messiânica davídica do Saltério, e a segunda mudança permite que Lamentações reoriente o leitor para o contexto de exílio, onde Reis parou e onde a narrativa em Daniel é retomada. Os profetas originalmente escreveram o texto sagrado em hebraico e aramaico sem vogais, mas quando os tradutores traduziram o todo em grego e adicionaram vogais, livros como Samuel, Reis e Crônicas, que originalmente cabiam em pergaminhos únicos, agora exigem dois pergaminhos. Os judeus parecem sempre ter visto Esdras, Neemias como um único livro bíblico, e também capturaram todos os 12 profetas menores em um único livro dos profetas. Isso pode ser visto lá no texto de Atos 7, 42, 43. Então, interpretaremos as escrituras com mais fidelidade se pensarmos no cânone, tanto como regra, isto é, autoridade, norma, quanto como lista, isto é, incluindo limites tangíveis e modelagem. Além de procurar abordar as escrituras hebraicas no arranjo que Jesus e seus apóstolos fizeram, a Bíblia exige primeiro que tratemos os 5 livros de Moisés como fundamentais para interpretar o resto do Antigo Testamento. Em segundo lugar, devemos ler sucessivamente a história da salvação contada nos livros narrativos, permitindo que as mensagens dos livros de comentários não narrativos informem nossa leitura. Em terceiro lugar, devemos sempre ver o Antigo Testamento como base para o que Jesus cumpriu, como está em Mateus 5, 17, 18 e Lucas 16, 16, e Cristo e o Novo Testamento, fornecendo uma interpretação precisa das expectativas do Antigo Testamento, Romanos 16, 25, 26 e 2 Coríntios 3, 14. E em quarto lugar, devemos reconhecer que a localização de um determinado livro em qualquer estrutura canônica informa nossa interpretação teológica bíblica.